E aí, cara, tô aqui com o Enzo. Enzo, você lembra que quando eu te conheci eu te prometi o quê? Você lembra o que eu te prometi? Que eu te dou um videogame. Criança não esquece, né, velho? Igual eu quando era criança, pessoal. Eu vou te contar uma história. Eu tinha a idade do Enzo e eu não tinha dinheiro também, não. E aí uma vez um cara me prometeu pra mim um carrinho de controle remoto. Uau! E eu nunca tive esse carrinho de controle remoto. Até hoje eu lembro disso. Eu nunca tive esse carrinho. Ele prometeu pra mim e não me deu. Eu não tinha dinheiro pra comprar, meu pai também não tinha. E a criança fica com isso na cabeça. E eu prometi pra ele o tal do videogame e até hoje ele lembra. E se eu não der pra ele esse videogame, ele vai lembrar pro resto da vida. Com certeza. Então, promessa, nunca prometa nada pra uma criança se você não for cumprir. Eu trouxe um videogame pra ele. Não, eu poderia dar pra ele um PlayStation 5, eu poderia dar pra ele um Xbox. Eu não vou dar esses tipos de videogame, por quê? Porque são videogames que os jogos custam R$400, R$500 e não vai ter como eles comprarem. Então eu comprei um videogame que tem diversos jogos, né? Que ele vai poder jogar aqui. Então, vou buscar lá pra vocês. Pera aí, vamos ver se você vai gostar, hein? Segura. Eu vou fechar os olhos. Tá bom, fecha os olhos aí pra você ver. Fecha também, senão você não vai ganhar. Tá bom. Aí você vai, tem dois controles, vai poder jogar com seu pai. Pera aí. Vamos ver se ele vai gostar, né? Vamos ter que ligar primeiro, né? Vamos ver. Cheguei, cara. Pera aí, vamos ver. O videogame é um controle. Vamos ver o que mais tem aqui. Tem um outro controle pra quando você quiser jogar com seu pai. Quem é que vai ser melhor, você ou seu pai? Não, peraí, esse aqui é outro controle. Tem esse aqui. Quem que é melhor, você ou seu pai no videogame? É lógico, né? Se você perder pro seu pai, vai ganhar de quem? Você quer jogar comigo? Você acredita que isso aqui é o videogame? Você acredita? Tem muito jogo aqui, você vai ver. Peraí. Ouvi um jogo de futebol. Tem jogo de futebol aqui, tem todos os jogos que você imaginar. Eu vou juntar assim, ó. Agora nós vamos precisar ligar ele, peraí. Como você junta? Pronto. Isso aqui é o melhor videogame da vida, vocês vão ver. Tá pelo. A gente vai ter que ligar aqui, peraí, deixa eu ver como é que liga. A gente foi ligar o videogame lá e a peça não entra na TV porque ela é grande. E aí a gente foi comprar um adaptador lá. Vim aqui comprar um adaptador pra caber o videogamezinho lá, senão o Enzo vai infartar. E aproveitei que a gente já saiu, eu vou comprar uns pãozinhos, uns frios. Que dá pra perceber que eles não tomaram café ainda e não tem lá. Então eu vou comprar aqui, vou tomar café com eles e ligar o videogame pro Enzo. Vamos lá. Dá 10 pãozinhos, moço. 10 pães. Mais brinco. Pode ser assim? Pode. Aí, patrão, cafezinho. Ô, bebê. Leitinho. Olha o sorriso do homem. Aí sim. Aí é uma sacola. Aí, ó. Cadê? O pãozinho. Pãozinho. Peraí, tem nesse calzinho seu também, que foi no carro. Peraí. Só foi no carro. Ó, o que nós ia apontar agora? Nossa. Tá no São João, né? Nesse calzinho. Eu gosto desse, é muito bom. Muito bom? É misturado com leite. Agora vamos ver se o videogame vai funcionar. Mortadela e queijo, pronto. Ô, Glória, obrigado, Jesus. Agora sim. Ô, pai, esquece de mexer aí pra mim. Por favor. Vamos lá, Enzo. Vamos ver se esse videogame vai funcionar ou se não vai. Pessoal, onde é que tava? Essa peça aqui não entrava aqui, ó. Que não deixava, ó. Aí a gente teve que ir lá, comprar esse adaptador aqui, ó. E vamos ver se vai caber agora, né? Coube. Vamos colocar aqui agora. Ligou, tá azulzinho. Agora vamos ver se pega, né? Oi. É assim, bebê.
funcionando tá. Olha os videogames aí, agora tem que ver. Olha, de voz aí, que eu pago a ficha lá. Esse aqui, agora tem que ver se tá com pilha. Esse é o problema. Você tem pilha pequena assim? Não. Nem desse controle aí do rimo da TV? Só pra gente testar? Pera aí. Ah, funcionou. Funcionou? Deu certo aí, Alex? Cadê o controle? Deu certo. Consegui configurar, rapaz. Pronto. Ih, já quebrou. Pronto. Já era. Ainda não. Ainda não. É, mas evita tá caindo. Ó, aqui tem jogo de fliperama, tem jogo de Mega Drive, tem jogo de Super Nintendo, de PlayStation 1, de Atari. Aqui do lado, então, eu vou te ensinar. Você vai pegar aqui, ó. Você vai apertar aqui o de cima, ó. Tá vendo aqui em cima? Uhum. Quando você apertar aqui em cima, você vai mudar aqui, ó. Aí você vai pra categoria, ó. E aí você vai escolher o videogame que você quer jogar. Aí você vai descer e vai escolher o videogame que você quer jogar. Entendeu? E aí você escolhe aqui. Vamos pegar o... Vamos pegar um joguinho legal. Vamos jogar de Super Nintendo. Que é o Super Nintendo, tem uns joguinhos legais pra você jogar. O cara traz um lanchão desse, ó. Opa. Então, come aí. Não, pode ele vai jogar ali, depois eu vou. Que isso, hein, brigadão? Brigadão. Só macaquinho, você não pode morrer. Você tem que ir pra frente, ó. Que você, quando direciona, vai. Vai andando com ele. Quando vier os bichinhos, você aqui, ó. Esse pula. Ó, esse daqui pula. E esse daqui, ó, quando você tá andando, se você apertar, ó, qual que é? Esse aqui rola. Esse aqui de cima, ó, tá vendo? Aqui. Esse aqui de cima rola. E esse daqui pula. Então quando vier os bichinhos, você aperta pra rolar pra cima deles ou pula. Vai. E tem que andar com esse aqui, ó. Esse? Aqui pra andar, ó, se movimenta com esse aqui. Você já jogou videogame na vida? A primeira vez? Ih, então você tem muito que aprender, cara. Primeira vez? Vai lá. Você vai ter um dia todo pra jogar. Aí, vai lá. Pula, pula, pula. Promessa paga, gostei. Promessa é dívida, demorou, mas chegou. Mais uma criança. Uma criança. Eu tenho isso comigo também. Apesar de ser meu filho, qualquer outra criança. Às vezes ele pede as coisas. Eu só falo que dou... mediante as condições. Quando eu vejo que a condição não é pra dar... Nem promete. Dessa vez, é, dessa não, vez não dá, não, deixa é... pra uma outra época. Mas o pai falou que vai dar, então só espera um pouquinho. Gostei da promessa. Valeu. Gostei, não, isso eu levo pra mim de coração, porque eu fui pobre, né? Eu nasci na periferia. Isso que eu falei no começo do vídeo é verdade. Me prometeram quando eu era criança um carrinho de controle remoto e eu não tive. Isso eu levo pra sempre. Então assim, se você não puder... Não promete pra uma criança, porque ela vai levar pra sempre isso pra vida dela. Né? Então, se não dá, não dá, pronto, acabou. Isso pode atear ou até... E sabe por que eu demorei pra... A criança fica doente. Fica doente. Sim. A criança. Pô, passei a infância inteira falando desse carrinho. E você fez ao contrário, os parabéns, você fez. Não. Você fez ao contrário, foi feito com você. Exatamente. Não, eu só demorei por quê? Porque a gente se mudou e o bendito videogame ficou dentro da caixa perdida e a gente não achava esse videogame. Caramba, cadê esse videogame? Cadê esse videogame? Agora a gente conseguiu achar e eu trouxe aqui pra ele, ó. Nem falei aí, mais, ó. Esquece. Nem quer mais assunto com ele. Esquece, não tem mais assunto com ele, não. Ô, Valéria, não é mais um sucesso. Às vezes aqui os brinquedos eram demais, que eu ficava doido. Tinha que arrumar, porque não arruma. Criança só quer brincar, pra guardar é problema. Agora já, agora o brinquedo seu pima pra ficar em paz. Mano. Agora eu lavo roupa, lavo banheiro, lavo tudo, limpo tudo lá aí, ó. Deixa o menino aqui brincar, mas ó, Wagner, por favor, a gente gosta muito de você, todo mundo gosta de você. Cara, você é a nossa aposta, por favor, não deixa de cadastrar o menino na escola, de matricular ele. Pode deixar. Não deixa passar esse semestre, ele precisa muito da escola, é pro futuro do seu filho. Sim, e eu preparo, é o futuro dele, e eu preparo pro primeiro ano que vem. Sim. O ano que vem já é primeiro ano. Então, é o futuro dele que tá nas mãos, cara. Imagina esse menino, imagina que... O que você não teve, você tem que dar pra ele. Então, por favor, não deixa ele perder esse ano. Faz de tudo pra ele entrar na escola agora. E ele entrando na escola, já vai procurar um emprego. E meus pais também não deixam de me matricular na escola.
Eu só não me formei, mas até a oitava série eu tenho. Fiz a oitava série, concurso, mas eu fiz. Mas meus pais foram importantes, então, me matriculou. Então seja importante na vida dele também, dê os estudos para ele, consiga um emprego depois, para você conseguir manter aqui, porque aqui é só até dezembro que tá pago. Depois disso, como é que vai ser? Tá então certo. Você tem que pensar. E aqui, como eu me adaptei à vizinhança, não quero sair daqui tão cedo. Só depende de você. Só depende de mim mesmo. Você tem mais 6 meses aí de folga, cara. Quem é que pode ter isso? Você tem. Já. Só eu tenho, não. Mamãe só tenho eu tenho. Então é isso. Valeu, um prazer te rever. Espero voltar aqui em breve e não demorar tanto. Espero que na próxima vez que eu venha, ele já esteja matriculado e você tenha boas notícias pra mudar. E que você esteja bom no videogame, hein, cara. Quero ver. Ele não tem mais conversa. Não. Aqui é só... Vai, então, por um pouquinho, papai. Tchau. Valeu, pessoal. Até a próxima. Tchau.